Hoje nós vamos conversar sobre um comportamento que vem sendo combatido no mundo todo, o tabagismo. Para quem fuma, não há nada melhor que um cigarrinho depois do café, depois do almoço. Para algumas pessoas, o cigarro relaxa e ajuda a combater o estresse. Para outras, tem sabor agradável. O problema é que o cigarro pode causar várias doenças e até matar. Por isso, a grande pergunta que deve ser feita a respeito do tabagismo é: será que vale a pena? No programa de hoje, você vai conhecer um pouco mais sobre o tabagismo, esse comportamento que há milhares de anos acompanha o ser humano. Vai saber os efeitos do cigarro no organismo de quem fuma e de quem convive com fumantes. E ver como o corpo reage quando alguém para de fumar. O cigarro contém substâncias químicas como a nicotina, que vicia tanto quanto o álcool, a cocaína e as outras drogas. Mas além de vício, o ato de fumar é um comportamento social e o fumo uma droga aceita pela sociedade. Combinada com um estilo pouco saudável de viver, pode até reduzir o tempo de vida do fumante. As pessoas que vivem sob estresse trabalham muito, não costumam praticar atividades físicas e bebem regularmente são as que menos deveriam fumar. Mas a realidade é diferente. O que acontece é o seguinte: a pessoa trabalha a semana inteira, preocupa-se em pagar as contas e resolver os problemas em casa e no trabalho. Quando chega o final do dia ou da semana, bebe além do razoável para tentar relaxar. Dessa maneira, os anos vão passando. Muito trabalho e preocupação, pouco tempo para o lazer e nenhum esporte. Tudo isso em meio a muita fumaça de cigarro. Quem vive assim, acaba se tornando um sério candidato a ter um infarto. Mas não é só quem trabalha muito e vive sob tensão que pode ter problemas com o cigarro. O fumo, desde a primeira tragada, já começa a fazer mal. O primeiro contato com o cigarro ocorre geralmente na adolescência. Esta é a época da experimentação, da busca de identidade e da autoafirmação. É por isso que a grande maioria das pessoas começa a fumar na adolescência. Os jovens são estimulados pela propaganda que associa o cigarro a um estilo de vida moderno, independente e charmoso e acabam comprando uma passagem para a dependência química, para a doença e até para a morte. O fumo interfere em todas as áreas da vida de uma pessoa. Os fumantes adoecem duas vezes mais que os não fumantes. Eles têm menos resistência física, menos fôlego e envelhecem mais rápido. Além disso, o fumo prejudica o desempenho sexual e deixa a pessoa menos atraente, com os dentes amarelados, a pele enrugada e cheirando a cigarro. Evite o cigarro. Uma das substâncias tóxicas liberadas pelo fumo é o monóxido de carbono, o mesmo gás liberado pelo escapamento dos automóveis. Afaste a sua boca desse cano de descarga. Além do monóxido de carbono, o fumante absorve com suas tragadas mais de 2.000 substâncias tóxicas. Algumas dessas substâncias já existem naturalmente no tabaco, mas boa parte é adicionada à mistura para melhorar o sabor, conservar a umidade e manter a brasa acesa. Sem contar os ingredientes químicos que entram na composição do papel que envolve os cigarros. A combinação desses produtos tóxicos forma um verdadeiro veneno que vicia o fumante e prejudica várias funções do organismo. A nicotina, um dos principais agentes químicos do tabaco, afeta o sistema nervoso, causando o aumento da pressão arterial e da frequência cardíaca. Ela também favorece o acúmulo de gordura nos vasos sanguíneos, aumentando o risco de infarto. Além da nicotina, outras substâncias tóxicas e radioativas presentes no cigarro podem causar câncer no pulmão e no sistema digestivo. Quem fuma 4 ou 5 cigarros por dia pode correr menos riscos do que quem fuma um maço inteiro. Mas, de qualquer maneira, está correndo risco. No caso das mulheres grávidas, é ainda pior. Quando elas fumam durante a gravidez, passam para seus filhos a maioria dos produtos químicos que consomem junto com o cigarro. A criança pode nascer com baixo peso e, se continuar exposta ao tabagismo do pai ou da mãe, pode desenvolver doenças respiratórias que vão acompanhá-la pelo resto da vida. Eu comecei a fumar com 17 anos e com 20 anos eu fiquei grávida. Quando eu peguei o resultado de gravidez, eu decidi que eu tinha que parar de fumar porque ia prejudicar muito o bebê. Todas deveriam parar de fumar, que visualmente é muito feio e só faz bem parar de fumar. Difícil é, mas a pessoa tem que ter força de vontade. Se o fumo faz mal à saúde de um adulto,
Imagina o que pode provocar no organismo ainda indefeso de um bebê. Mas olha, não é só o cigarro que faz mal, não. Cachimbo, cigarro de palha e charuto podem fazer tanto mal quanto o cigarro comum. O comportamento de fumar foi aprendido pelos descobridores da América com os índios e hoje está espalhado por todo o mundo. O tabaco, seja em forma de charuto ou cigarro de palha, está presente em quase todas as regiões do planeta, desde as áreas rurais até as grandes cidades. E as indústrias de tabaco contribuem para aumentar o consumo, investindo milhares de dólares em propaganda de cigarro no mundo inteiro. Além das questões éticas e de saúde pública, é importante lembrar que, apesar dos impostos altíssimos sobre a produção, os preços do cigarro no Brasil são baixos, facilitando a experimentação por adolescentes que se tornarão fumantes. O país, apesar de sua significativa arrecadação com os impostos, acaba perdendo muito com o chamado custo social do fumo. Será que isso vale a pena, doutor? Nós sabemos que hoje em dia o maior gasto da União é com o Ministério da Saúde. O Ministério da Saúde gasta basicamente com três grupos de doenças: doenças respiratórias, cardiovasculares e com câncer. Todas essas doenças estão diretamente relacionadas com o vício do tabagismo. Então, isso é uma prova concreta de que não vale a pena fumar. Apesar de todos os prejuízos que o fumo traz para o fumante e para a sociedade, quem quer fumar tem esse direito. Mas todos os fumantes precisam ficar atentos para os direitos das pessoas que não fumam, para não obrigar os outros a respirar a fumaça que produzem, principalmente em ambientes fechados. Os venenos que a fumaça do cigarro transporta também podem atingir pessoas que não fumam. Em casa ou no trabalho, quem vive em companhia de pessoas que fumam pode, ao final do dia, ter respirado o equivalente à fumaça de 10 cigarros. Esse é o chamado fumante passivo. E o efeito dessa fumaça é ainda mais grave nas crianças, causando até doenças respiratórias. Se você fuma, já sabe dos prejuízos que o cigarro pode causar ao seu bolso e à sua saúde. E mesmo assim, quer continuar fumando, vão aí algumas dicas para não comprometer ainda mais a sua saúde e o bem-estar das pessoas que convivem com você. Evite fumar em locais públicos. As pessoas podem ficar constrangidas de falar que você está incomodando. Se alguém pedir para que você apague o seu cigarro, faça isso. Seu direito de fumar não inclui enfumaçar a vida dos outros. Não fume dentro de casa para não prejudicar a saúde de sua família. Se tiver que fumar, dê preferência a lugares abertos. Assim você poupa a saúde das outras pessoas. Tente diminuir o número de cigarros. Isto faz muita diferença. Retarde ao máximo o primeiro cigarro do dia. Você pode descobrir que é possível diminuir e até parar. Tem gente que diz assim: ah, eu não vou parar de fumar porque conheço uma pessoa que fuma há mais de 50 anos e nunca teve nada, enquanto muita gente por aí nunca fumou e tem câncer. Olha, é verdade que os efeitos do cigarro variam de pessoa para pessoa e que o câncer tem várias causas. Mas quem fuma tem muito mais chances de adoecer, seja por úlcera, enfisema, problemas circulatórios, infarto ou câncer. Doutor, o que uma pessoa pode fazer para evitar o câncer causado pelo cigarro? Evidentemente, parar de fumar. Existe uma pesquisa muito interessante, publicada em 1987, mostrando que se a humanidade parasse de fumar, 30% dos casos de câncer iriam desaparecer da face da Terra. Então, isso prova claramente como o câncer é muito relacionado ao vício do cigarro. Doutor, e no caso de pessoas que fumam há 20, 30 anos, adianta elas decidirem parar de fumar? Lógico. A qualquer momento que a pessoa decidir parar de fumar, é positivo, porque se a pessoa não adoeceu, ela tem grande chance de não vir a adoecer por doenças causadas pelo cigarro. E mesmo que ela tenha uma doença relacionada ao cigarro, essa doença tem uma tendência a ter melhor controle clínico. Se você fuma e está querendo parar, parabéns. Para a maioria das pessoas, bastam força de vontade e determinação. É lógico que vai ser preciso fazer algumas mudanças no seu estilo de vida. Mas pode acreditar, os benefícios compensam qualquer esforço. Para quem não se sente muito seguro de sua decisão, existem vários programas e tratamentos que ajudam a abandonar esse vício. Procure se informar no serviço de saúde mais próximo sobre o método mais eficaz para você. Mas o fundamental mesmo é a decisão de parar. Que
Quem deseja parar de fumar deve adotar um estilo de vida mais saudável, evitando o estresse, reservando tempo para o lazer e para a família, praticando uma atividade física regular e diminuindo o consumo de bebida alcoólica. Tomando esses cuidados, sua qualidade de vida vai melhorar muito. Você vai ter mais disposição para trabalhar, para se divertir e até para fazer amor, reduzindo também os riscos de infarto do coração. Enfim, sua vida inteira vai melhorar. É verdade que parar de fumar engorda? Olha, a pessoa que para de fumar pode ganhar peso por dois motivos. O primeiro é a ansiedade. A pessoa descarregava toda a tensão no cigarro. Sem o fumo, ela fica mais ansiosa e pode acabar comendo mais. O segundo caso acontece com qualquer pessoa que para de fumar. Quando o organismo fica livre da fumaça e dos produtos químicos do cigarro, o apetite melhora e o sabor dos alimentos também. Mas nada disso é motivo para continuar fumando. Esse aumento de peso costuma durar no máximo 6 meses. Depois, tudo volta ao normal. Além disso, se você não quiser engordar, pode fazer um pouco de exercício, como uma caminhada de 40 minutos a 1 hora, 4 vezes por semana. Isso ainda ajuda a controlar a ansiedade. Muitas vezes o cigarro significava um status pra gente. Era a maneira que você tinha, às vezes, para chegar perto de uma menina, que você achava que era bonito você chegar com o cigarro na mão, soltando aquela baforada. Depois que a gente para de fumar, que a gente vê que coisa ridícula que é você fazer um papel desse tipo. Olha, são daquelas coisas que de vez em quando você sente que o cigarro começa a te fazer um mal tremendo. Primeiro que você começa a ter um gosto muito ruim na boca, porque hoje você consegue perceber isso até quando você chega perto de uma pessoa que fuma. O cheiro é diferente. Você acordava todo dia, às vezes, com aquela quantidade de pigarro, que era uma coisa fora do comum. Isso tudo te leva a uma decisão de você parar de fumar. E resolvi parar de fumar de repente. Resolvi que não fumaria mais e realmente parei da noite para o dia, mas com força de vontade. Então eu acho que as pessoas não precisam ficar recorrendo a 500 coisas diferentes, não. Você recorrer a ela mesmo, tá com força de vontade, colocar na cabeça que isso realmente não vale nada, que isso é uma porcaria, e que você, com força de vontade, quando você fala assim, eu vou parar de fumar, simplesmente você vai abandonar o cigarro e você vai ver que...